A grande é, satisfação é, hoje é de é, incluirmos é, no CIED, no Centro Integrado de Enfrentamento à Desinformação e Defesa da Democracia, a Polícia Federal e a AGU, a Advocacia Geral é, da União. É, tanto é, do ponto de vista é, de integração cibernética do combate aos crimes cibernéticos uma integração importante com a polícia federal que tem essa expertise e pode nos auxiliar tanto na prevenção quanto na rápida repressão quando houver necessidade nesse período eleitoral e todos sabemos é que no período eleitoral as coisas são mais rápidas do que no dia a dia uma uma desinformação uma deep fake uma notícia fraudulenta é colocada é, no meio da eleição, é, pode alterar é, um resultado, principalmente nas eleições municipais, mais de 5 mil é, municípios. Então é com grande satisfação que se junta a nós agora também a Polícia Federal. E da mesma maneira, a Advocacia Geral da União. A Advocacia Geral da União. É, será é, o, o nosso, eu brinquei com o ministro Messias, é o nosso braço jurídico é, do Sied é, para fazer cumprir as resoluções e as determinações do Tribunal Superior Eleitoral quando não houver esse cumprimento imediato. Então, nós teremos um, um, um contato, um link direto é, com a AGU, é, ser é, comunicados as plataformas, nos termos da resolução, não retirarem imediatamente, além das sanções administrativas, sanções pecuniárias, a AGU será imediatamente comunicada para tomar as providências legais necessárias para que as eleições corram com tranquilidade. E esse, essa semana, na verdade, a semana passada. Na semana passada, nós já tivemos o primeiro, o primeiro funcionamento prático do CIED. Foi montado um perfil falso do próprio CIED, então, com, o nosso, com a nossa logomarca, com o nome, com uma foto minha, que não fazia jus à verdade, e. É, a partir disso, como se fosse, é, isso em todas, em várias plataformas, né? em várias plataformas, como se fosse realmente um, um, um site e no, no caso do ex-twitter, é um, um perfil oficial, é, e praticando desinformação sobre urnas, sobre as eleições, sobre as regras eleitorais. É, o SED teve conhecimento disso, imediatamente é, comunicou a todas as plataformas. É, é, dizendo que imediatamente, se não fosse retirada, seria comunicada à Anatel para que procedesse nos termos é, do que é, nós estabelecêssemos, procedesse a retirada. E isso e, rapidamente foi retirado, mostrando é, que o procedimento, o protocolo é, inicial é, do SIED será extremamente ágil. É, os 27 Tribunais regionais eleitorais já estabelecendo em cada um dos tribunais regionais eleitorais o ponto focal com o CIED. Então, já estão linkados, estão online aqui é, com o nosso centro, para é, que possa haver uma capilaridade e uma rapidez, uma celeridade é, maior. É, além disso, em poucos dias, semana que vem, é, nós é, daremos publicidade ao protocolo. Realmente de atuação é, do SIED. Estamos montando um protocolo com todos os órgãos é, envolvidos, é, todos os órgãos participantes. Estamos aguardando agora a assinatura com a Polícia Federal e com a Advocacia Geral é, da União para que participem também. E em reuniões realizadas com as plataformas, as big techs, elas também foram convidadas a participar, a opinar, para que esse protocolo seja o mais simples possível e o mais fácil possível de operacionalizar. Então, é uma grande satisfação poder aqui trazer para cooperar com o combate à desinformação, que nada mais é, e eu repito sempre. É o combate à desinformação nas eleições nada mais é do que a defesa da liberdade do eleitor no momento do voto. É, o eleitor não pode ser bombardeado é, por notícias fraudulentas, por deep fakes. É o eleitor, a eleitora não pode ser enganado, induzido é, por notícias falsas. É dever. É uma obrigação constitucional da Justiça Eleitoral, desse Tribunal Superior Eleitoral e dos 27 Tribunais Regionais Eleitorais. É nosso dever constitucional garantir ao eleitor a liberdade na hora da escolha, que ele tenha acesso a todas as informações possíveis, a todas as informações verdadeiras, que ele possa analisar de A a Z. Com absoluta tranquilidade, para, na hora do voto, ele ter certeza em quem votou. O que não é possível é que as redes sociais sejam instrumentalizadas, sejam capturadas para realizar uma verdadeira lavagem cerebral do mal nos eleitores e nas eleitoras. E é isso que o nosso centro integrado pretende prevenir. É um órgão eminentemente de prevenção para evitar. Que haja necessidade é, da repressão, é um órgão eminentemente é, de prevenção. Quando acionado, como foi, e retirada os perfis, aí comunicaremos, como já fizemos, à Polícia Federal, para descobrir aqueles é, que estão tentando é, manipular a vontade do eleitor.